long time in another world. Eu e o Carlos, a gente se conheceu através dos nossos amigos que têm morado em São Paulo, que mora em Campo Grande, na cidade onde a gente mora. E aí eu me interessei por ele, soube que ele também estava interessado em mim. E eu fui atrás dele. Falei pra ele que eu queria ficar com ele, daí ele falou que ele também queria. E aí a gente começou a ficar e sempre foi tudo muito intenso. Forever leaving you and me. Porque desde quando a gente começou a ficar, já parecia que a gente estava namorando. E depois passou um tempo e a gente já começou a falar sobre o casamento. Eu esperava ter vindo agora? Não, eu esperava que fosse demorar mais um pouco. Apesar de a gente conversar bastante sobre isso, nunca foi dito uma data. Ou eu sempre falei pra ele que eu queria casar antes do fim. Eu tive a ajuda dos meus amigos pra trazer ela aqui, na verdade, porque foi complicado. Não é fácil. Aqui não é fácil. E mentir não é fácil também. Dar uma disfarçada é horrível, então me ajudaram bastante para isso acontecer. E na verdade eu acho que ela não desconfiou de nada. Se o Carlos me surpreendeu bastante, porque eu não esperava que ele fosse fazer nada disso, eu imaginava que fosse de outra forma. Ele sempre foi muito vergonhoso, sempre foi muito tímido, mas eu achei lindo, foi muito mais do que eu imaginava. E também o sentimento que eu tive foi de surpresa, muita emoção. Porque eu acho que quando a gente ama, a gente espera construir uma vida com alguém. Isso aconteceu. Eu nunca tive alguém que me desse tanto amor igual ele me deu, sabe? Eu falo que o Carlos, ele veio pra me trazer amor, pra me mostrar o que é ser amado e o que é amar alguém de verdade, querer construir uma vida com uma pessoa. E eu amo muito ele, muito, muito, muito. Acho que eu nunca senti nada com ninguém na vida igual o que eu sinto por ele, sabe? E eu também, eu sinto amor por ele e vejo o amor e o cuidado e o carinho que ele tem por mim. Desde sempre eu soube que era com ele que eu ia casar e eu nunca tive dúvidas disso. Pra mim sempre foi uma coisa muito clara e muito certa, independente do tempo que fosse passar. Demorou, mas já tô.